Galera, olha isso, aonde, ó, onde a gente tá passando. Não tem ponta de vara pra fora não, né? Que da hora. Expedição. Que massa. Encostou a traseira. O piloto tá com a gente lá de LCA no mapa dele. É. Eu não vi falar com ele lá. Tá aí, gente. Ai, que da hora. Olha o nosso guia aí, galera. Nosso guia é uma guide. Aí, ó. Que da hora. O peixe entra aí e não consegue sair, né? Já refugou lá, você viu, né? Ficou um macho. Ficou um macho, viu? Fiquei ruim em posição. Pegou! Pegou! Pegou o macho agora. Ele refugiou. É o casal. É ele mesmo. É, não é muito não. 60. É azulzão, amarelão. Nossa, tá pra escapar. Vou passar agora. Vou liberar a fissão pra ele. Tá de baixo? Tá por baixo, ó. Não tá aqui não, tá aqui. Tá aqui, ele ficou na bomba dele. Eu pensei que ele não ia ter o macho lá não, tava lá. Aê! Não, terceira vez que a gente faz isso. Terceira vez. Porra! Aí galera. Aí nosso amigo. Aí galera. Vai lá naquela lagoa, a gente veio daqui, tem um barco lá, nosso guia vai trazer o barco por aqui, subir, e a gente vai lá na lagoa ver o que dá. Ali, aqui é peixinho, ó. Olha. Olha que da hora isso. Olha o peãozinho subindo ali. Olha que bom peixe, velho. É isso. O cara é muito.
legal quando eles pulam. Que da hora! Muito lado, olha isso! Cara, que filmagem é essa? Cara, eles estão dançando na frente da câmera, olha isso! Impressionante! Galera! Que sensacional, olha isso! Coisa mais linda do mundo. A natureza não tem igual, né? Sensacional. Top demais. Aí, ó. Peguei o grande. É o grande. Tá com o dobrê. Ajuda aí, ô Serrão. Vem cá tirar um aqui. É diferente. Aí é um filhoçozinho. O pai dele tá aí. Olha aí. Ah, é um açu mesmo, galera. É aquele rebocho. É. Deixa eu mostrar aí pra galera. Solta aí a borboletinha. Aí, galera. É um açuzinho aí. O guia vai tirar. Eu já vou soltar isso aqui. Só passa esse alicate azul aí que eu já solto aqui. As piranhas comeu a linha minha, bicho. Vou ter que fazer um outro. Você troca pra mim, o líder? Tá na minha bolsa aí. Tem 50. Coloca 50. Aí, galera. Aí galera, ó. Ah, o açu já foi embora. Tota. Vai lá, joga lá. Borboleta. Aí. Cara, eu tô cego. Aí galera, borboletinha toda arrepiada, ó. Coisa linda. Vai pra vida. Olha lá. Peguei. Pegou o dobre. Oh my goodness! Pegou o dobre. Oh my goodness! Ah, velho, que foi isso? Cuidado aí! Cuidado aí! Sai daí que o touro é bravo! Sai daí que o touro é bravo! Tá aí demais pra você! Tá aí demais pra você! Meu Deus do céu! Olha o tamanho! Serrão, show, você consegue ver se você sai tiro meu? Tá aí, ó, tá engatado também. Recolhe, saiu. Saiu? Saiu, aí, saiu mesmo. Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Vou aí. Não, eu falo pra vocês, eu coloco essa isca, é foda. Afunda. Não faça agora, meu irmão. Que é isso? Show! Ah, que dobre! Ah! Obrigado, meu Deus! Ai! Boa, Serra! Que dobre que é esse? Soltou a risca, hein? Segura isso. Tem que tirar isso. Vou soltar! Aham, beleza. Deixa que eu comer. Deixa eu arrumar aqui, galera. Não pode não? Vaquinha! Quanto que deu? 50 e... O meu deu... 55. Oh, 54. 54. Daí. Marreta esse aqui. Esse aqui é 70. Vamos ver. 60. Cravado, 60. Cravadinho. Bora, aí galera, pra vida. Olha aí. Que
Máquina! Obrigado, parceiro. Animal! Obrigado. Aí, vai embora! Vai embora! E é peixão, é grande! É enorme! Segura! Tá indo! Ah! Direita! Aí tá no beicinho! Galera, tá no Passaguá! Vai tirar a máquina e fazer umas fotos. Tem como encostar numa praia, hein? Olha o tamanho desse paca. Caraca! Manda um animal, meu Deus, isso daqui. Fecha. Calma aí. Fecha a boquinha. Encostou a boquinha. Abre o pau. 71. Vamos ver. 72. Olha lá, 72. Vou mostrar aqui pra galera no visual aqui. Aí a gente volta ali pra tirar uma. 72. Olha o tamanho disso aqui, galera! Que sensacional! Lindo! Ah, a soltura do. Ai, foi pra vida! Ah, moleque! Não! Ó, tá cantando linha! É. Opa! Parecia menor. Parecia, não sei agora o que aconteceu. Se é grande. Tá tomando muita linha. Não sei o que é agora mais. Galera, mais uma vez aí, ó. Vou agradecer toda a equipe do barco por aqui. E o nosso guia, Serra. Nossa, é marreta demais. Oh, tá cantando linha. É, o amarelão. Não é o... Saiu hoje, tá aqui, né? Nossa! Nossa! Vem! Tá dentro? Já. Ah, marreta, meu irmão! Toca aqui! Toca aqui! Deixa eu colocar o pé. Aí! Aí, galera, tá tirando ali pra gente fazer umas fotos aqui. Medição aqui, galera. Aí. 69. O quê? Boquinha fechada. Tira a mão da frente, por favor. Boquinha fechada. 69. 69. Esse é um pouquinho menor. Do meio. Já tá no pau. É muito grande. Nossa, tá no pau. Passou por baixo do pau. Eu não sei se eu tô gravando. Dá um pouco aí que eu trago. Você tá maluco? Que paca lindo! Ai, galera! Olha aqui! Ai, Bia! Cara, Guia Serrão, olha o trabalho que eu tô dando pra ele. Foi buscar os peixes. Calma! Tá bravo! Que pescaria animal! Se liga onde a gente tá passando, galera. Mas é triste ver a destruição que o ser humano faz lá no meio da mata. O fim do mundo desse. Ah, é mais o ser humano do que a própria natureza. Não é não, Serrão? O que você acha? É, não é? Aí, galera, o negócio é assim, ó. A presepada, se não tiver presepada boa, não tem peixe bom. Tô atolando até o joelho aqui nisso aqui, velho. Galera, olha isso. Que aventura. O pessoal aí tá animado, falou que vai tirar peixe 90 aí pra dentro. Será? Será que um monstro de 90 vai sair mesmo desse lugar? É, galera. Conseguimos passar a parte mais difícil. Ficou lá? Agora a gente vai tentar subir no motor. Mais um dia de aventura selvagem. É? É, volta os barcos pra trás.
Bora, bora, bora. Vem com os três barcos ali. Mais uma aventura. Olha o que a leve tem que passar aí pra dentro. Ei, bora. Cara, que aventura é essa? Último obstáculo, chegamos no lago. Galera, o tamanho da cabeça do jacaré. Olha ali. Vou jogar minha isca na cara dele, só dá pra ver. Olha lá, ó. Ó. Olha lá. Ó, tá imóvel, ó. Pegou aí! Pegou o grandão! Peguei o animal! Eu tô com o double! Double, double! Eu tô com dois! Eu tô com dois! Tira uma vara aqui! Eu tô com 80! Meu Deus, olha o tamanho desse peixe! É um cupim! Eu peguei a fêmea e o macho dele. Eu peguei o casal. Segura ele. A galera do céu, olha o que eu fiz. Eu peguei dois animal. Dá sua vara aí. Será que você deu 80? Tá com cara, hein? Tá. Dá? Meu Deus do céu. Não vai dar 80, vai dar 77, 70, meio de 80. Vê. Nossa, que peixe lindo, velho. Gostou? 75. 74,5, cara. Galera. O Paquinha foi pra água. Ô, abriu, tá vendo? Coloca ele pra dar uma respirada aí. Bota ele, vou lhe dar o tiradinho dele aqui, ó. Aqui. Deixa eu dar um. Meu Deus, olha o tamanho desse peixe. Ah. Galera, não sei nem o que dizer que tá acontecendo aqui. O parceiro falou que o homem tá com a macaca. Não sei se eu tô com a macaca. Se é aí é o pescador, se hoje é o lugar, é a isca. Só tá pegando em duas. Uma palhacinha, Bonnie, 107. E High Holy, eu acho que é 5.25 Halloween. É. Agora esse animal que eu tirei aí, eu tirei numa, estava usando uma vara Zodias 12.25 libras. Tá aqui, carretilha metâneo, High Holy 5.25 e uma linha X4 Max Pro 65 libras. É isso aí. Valeu. Nossa, já peguei peixe hoje, mano. Aí, galera. Pegou o animal. Porra, caralho. Porra, caralho. Aí, galera. O açu lindo. Eu não vou perder tempo aqui tirando foto com esse. Eu vou soltar que tem o maior ali. Vai pra vida, meu camarada. Você levou sorte agora. Aí, galera. Olha o tamanho dessa máquina. Minha mão não fecha no rabo dele, ó. Olha o tamanho. Olha o tamanho. Vai pra vida. Vai pra vida. Vai pra vida. Vai pra vida, garoto. Ah. Vai em cima, tá indo pro pau. Vai em cima, vai em cima, vai em cima. Vai em cima. Não enche o barco não, deixa ele aí, deixa ele quieto. Deixa ele sair. Deixa ele sair que eu controlo aqui. Pode deixar o barco, só controla, deixa o barco aí. Ele tá aqui, ele tá aqui ainda. Ele tá aqui, saiu, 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 saiu. Saiu, peraí, saiu, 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 saiu. Ele saiu, ele saiu, ele saiu. Ele saiu, ele saiu, ele saiu. Ele saiu. Aí, ele foi outro enrosco. Volta, volta. Volta, volta. Peraí, calma aí. Aí. Que briga na pauleira. Você jogou sujo comigo, meu camarada. Ah, moleque!
Oi? Fazer outra foto, monstro. O pessoal vem o Tucuna agora e cata com tudo? Ali ele acaba? Muito rápido. Galera, bicudinha, bebê. Água. Cara, sensacional. Pescaria animal. Diretamente aqui da Amazonas, estou no coração da Amazonas. Cansativo, pescaria bruta. E foi muito abençoado demais, gente. Foi abençoado, muito peixe grande, está entrando nas minhas iscas. Eu tenho que agradecer muita gente, o barco por aqui, o guia, minha esposa que dá muito apoio, fala para mim continuar na pesca. É isso aí, valeu, brigadão galera, não esquece de se inscrever no canal, deixa aquele like e comenta aí, fui!